Galera, tudo bem com vocês? Lise por aqui. Sejam bem-vindos ao meu canal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. É sempre um prazer estar aqui com vocês. Você que está chegando aqui agora, você que não conhecia o meu trabalho, se inscreva no canal, ative o sininho, deixe seu like, deixe seu comentário. E você que está aqui comigo desde sempre acompanhando o meu trabalho, cara, é sempre muito interessante, muito legal ver a galera deixando um comentário, dando opiniões, dando ideias de vídeos, participando mesmo, porque ajuda bastante no engajamento aqui na plataforma, e isso é bacana porque leva o meu trabalho para mais pessoas que gostam de timbre, gostam de dicas sobre guitarra, sobre performance, sobre tocada, sobre tudo isso que eu falo aqui no canal. E hoje, para você que é usuário da Valiton GP100, hoje é um dia bem legal, é o dia que eu vou estar mostrando o pack de preset worship que eu fiz para essa pedaleira, que chamou minha atenção. Primeiro porque ela é muito pequenininha, muito portátil, só que bastante resistente, os pedais dela são muito interessantes. Não é um vídeo de review nem tutorial, é um vídeo de mostrar preset. Eu vou tentar, na medida do possível, fazer mais vídeos trazendo mais informação mesmo sobre ela. Mas hoje é para mostrar o pack, que eu estou ansioso para mostrar para vocês, que ficou muito legal. É um pack Worship Performance, é exatamente o que o nome diz. Por quê? Deixa eu arrumar aqui a pedaleira, que eu já vou tocar para vocês com a guitarra isolada. E aí vocês fiquem até o final, que vai ter a performance, eu tocando bem livre mesmo com os timbres. São 7 presets, tá? Na vibe worship, mas eu resolvi dar esse nome. Por que dar esse nome? Porque a ideia, cara, é ter aquele pack de preset que resolve. Na verdade, pra quem me acompanha sabe que o meu trabalho de presets é muito mais do que só vender timbres. A minha ideia sempre é o trabalho de presets é ajudar o guitarrista, trazendo solução, entendeu? Para a vida, para sua vida, entendeu? Você que tem essa pedaleira, você precisa de uma solução. De repente, você não tem tempo de parar, você não sabe como fazer isso. Porque eu tô ligado, tipo assim, essa questão de timbragem é uma parada que exige tempo e experiência, entendeu? Com a medida do possível, eu tô começando a montar o meu curso também, que é um curso de timbragem, que eu vou ensinar a fazer timbres, montar timbres. E isso vai envolver todas as pedaleiras. Se Deus quiser, logo, logo tá saindo. Enquanto ele não sai, você pode aproveitar o meu trabalho adquirindo os meus presets e vendo como é legal o meu trabalho, como é bem feito, tá? E é isso, então são 7 timbres, não só feito com a ideia de vender, e sim com a ideia de trazer solução para você, como eu já disse. E como eu toco na igreja, como eu sou, além de eu ser músico profissional, já ter tocado com grandes artistas, eu também sou músico de igreja, eu toco na minha igreja, quase todo domingo eu tô ali tocando, e eu sei o que realmente a gente precisa, tá? E vocês vão ver que na performance, eu tô tocando com um áudio que eu peguei de uma gravação que eu fiz. Eu tirei tudo, tirei a voz, tirei tudo. Só deixei baixo e batera, sem teclado, sem aquelas ambiências enormes, para vocês ouvirem exatamente só o som da guitarra dentro de uma performance, entendeu? Eu sei que tem igrejas que não tem nem tecladista, o cara tem que se virar na guitarra. Então os presets, ele é feito com essa proposta. Tem um clean para você fazer uma base mesmo, fazer acordes e fazer detalhes. Aí eu vou ter um clean trêmulo, entendeu? Um clean com delay para fazer um groove de delay. Eu já vou partir para a pegada, já vou mostrar para vocês. E depois vocês vão ver a performance, que está muito legal. E se você tiver interesse em adquirir os meus presets, aqui na descrição do vídeo tem o meu link do WhatsApp para você poder falar comigo e tirar dúvidas. Vai ter o link da Hotmart para você já comprar direto, comprar já parcelado pela Hotmart, ou dá para comprar à vista no Pix. Se você falar direto comigo, você também consegue comprar comigo com descontinho ali no Pix, tá bom? E eu também vendo pelo meu site, que é o Lise Guitar Shopping, deu até branco falar o nome. E ali no site tem todos os meus produtos, inclusive você vai encontrar o pack da GP100 ali. Você pode comprar parcelado, às vezes você tem conta no Mercado Livre, você tem um crédito no Mercado Livre, por exemplo, você quer comprar, dá pra comprar por lá. O site é processado pelo Mercado Livre, então quando você clica em comprar, a venda é processada pelo aplicativo do Mercado Livre, entendeu? E aí, no caso, pelo Mercado Livre, você tem o chat, você manda uma mensagem para mim com o seu Gmail, que eu já compartilho com você. Normalmente eu sou muito rápido, já de cara eu já envio, só se eu não ver mesmo a mensagem, mas eu costumo ser muito rápido. A Hotmart, no caso, já envia imediatamente. E se você me chamar pelo WhatsApp, eu também já envio imediatamente, assim que a gente fechar negócio. Vamos pra cima, eu tenho certeza que você vai gostar, porque os timbres são funcionais, entendeu? E eu sei que vai te atender demais, tá muito legal. Fique até o final pra ver a performance também. Meu primeiro timbre é o Clean Worship. Olha só que timbre legal. O meu primeiro estágio de timbre, eu tenho um Clean Worship, Clean Trêmulo,
e um clean delay, eu usei o Fender, tá? São timbres bem puros mesmo, bem transparentes. Deixa eu erguer um pouquinho meu retorno aqui, que eu não estou me ouvindo direito. Tá? Depois eu vou enviar o áudio para vocês aí. E é isso daí. Depois eu vou ter um clean trêmulo. Olha só meu trêmulo, que legal. O trêmulo é bacana para você usar na música. Ele preenche bem os espaços. Então... performance é legal porque você consegue entender a concepção do timbre e a forma como eu coloco na música os timbres. Isso é muito legal, tá? O delayzão é um delay clean, tá? Legal o delay, porque às vezes eu tô tocando a música, a bateria e o baixo vem groovando, e o delay é, também preenche muitos espaços. Então vocês vão perceber que os timbres têm ambiência e é sempre a ideia de preencher os espaços. Então é legal você se acostumar com essas ideias, porque isso na performance, na mixagem, lá no PA, fica muito legal a sua guitarra pintando. Depois eu vou ter um primeiro estágio de overdrive, onde eu consigo tocar os acordes bem aberto, tá? Com aquele drive querendo fazer a sujeira, porém com bastante transparência. Olha só que legal, aqui eu já estou usando um amplificador Vox. Olha que legal. Deixa eu me ajeitar que eu estou tudo torto aqui, galera. Olha que bacana. Delay, é um timbre de delay, tipo aquele igual do clean delay, sabe? Só que agora com overdrive e no amplificador Vox também, dando uma outra textura, tá? Eu posso tocar tanto a levada mais aberta, como tocar um multi delay, ó. Então aqui eu acho legal mostrar, mas é interessante você ver a pegada na performance, tá? Depois eu tenho um segundo estágio onde eu tenho bastante drive. Com dinâmica, eu posso segurar o volume da guitarra, né?
Isso eu sempre faço. E aí eu consigo tocar mais limpo, né? Legal, né? E aí por último eu tenho o meu lead com POG. Olha só que legal. Cada timbre com a guitarra isolada e na performance, como eu já disse 300 vezes, você vai poder sentir melhor o som de cada timbre. Lembrando que, cara, não tem edição nenhuma, eu dou play, toco, entendeu? E só tiro do meu programa poder sincar o vídeo. Então não tem edição, é o timbre do jeito que ele é, tocando na performance. Eu sempre digo que o timbre que funciona é o timbre que funciona dentro da mix, dentro da música. Não adianta ser bonito aqui tocando e depois ele não resolver, entendeu? Então fica sempre ligado nisso. O som de guitarra, ele tem que pintar dentro da banda, tá? E é por isso que eu sempre costumo tocar junto ou fazer o possível para mostrar dessa forma, tá bom? Espero que vocês gostem. Espero que vocês gostem. E se liga aqui na descrição do vídeo que vai ter todos os links para você adquirir, me chamar e etc. Valeu, galera. Até o próximo vídeo. Tamo junto.
Música.